Seu lugar é aqui, por favor. Só não quer tirar o seu casaco? Any boosters on. Check it and on. Auxiliary control booster. Check it and off. Switches off. Flaps okay. Estabilizadores set para take off. Landing gear lock. Okay. Espere aí, filhinha. Engine number one. Clear. Number two. Clear. Clocks e altímetros, ok. Pressões de temperatura. Pressões de temperatura, ok. Pitot heaters. Pitot heaters, ok. Torre Ezeiza, Real 802, pedindo táxi para a pista. Real 802, livre táxi para a pista. Senhores passageiros, bem-vindos a bordo do Super H, voo 802, destino a Miami e escalas. O avião já vai nos levando no rumo de outras terras. Mas não deixemos o pensamento seguir com ele. Fiquemos um pouco mais em Buenos Aires. Desçamos até as suas avenidas e suas praças, que o ruído dos motores não conseguiu apagar de nossa memória. Fiquemos um pouco mais. E com o voo dos seus pombos, façamos nossa imaginação passear pela cidade. Caja Santa Fé. Compras tentadoras nas vitrines, moças bonitas nas calçadas. Ainda há pouco decolávamos de Buenos Aires e já vamos agora cruzando pelas alturas das cataratas do Iguaçu.
A aeronave descansa. Todas as suas engrenagens adormecem em silêncio por algum tempo. Enquanto isso, a tripulação vela pelo seu sono. Reabastecendo o combustível, conferindo as cargas, estudando as condições da rota, preparam-se os comandantes para, daí a pouco, despertá-la de novo. Aceita? A senhora? Obrigada. O voo transcorre sereno. Temos pela frente, como próxima escala, uma cidade onde a beleza e a alegria correm pelas praias e morros. Agora, ao sobrevoarmos o Rio de Janeiro, a grande festa já se acabou. Os foliões voltaram para casa. A cidade entrou novamente na rotina, vivendo seus dias normais. Dias que se renovam nas mais variadas formas de programas e de passeios. À sombra do Cristo, a cidade palpita, enquanto os motores já levam nosso avião correndo pela pista. Vamos deixar o Rio de Janeiro. Passos no rumo. A viagem prossegue. A muitos mil metros de altura, sobre terras do Brasil Central, é servido o almoço com o requinte dos mais famosos restaurantes.
navegador manda nos dizer que antes de terminarmos a sobremesa, estaremos sobre Brasília. Envolvidos pela noite que desceu, vamos cortando a escuridão com Caracas pela proa. Instrumentos olham as estrelas que são faróis a nos conduzir pelo céu escuro. Também o radar põe olhos na distância. Hora do sono na cabine dos passageiros. Eles sabem que na frente a tripulação está atenta. O dia vem aos poucos, iluminando a rota. Amanhã desponta sobre um novo país, a Venezuela. Os ecos da praça ainda por muito tempo se fazem ouvir por entre as pulsações dos motores. Depois somem. Embaixo está o Mar Caribe. Miami não tardará. Quando é aberta a porta do avião em Miami, após essa fascinante viagem pelas Américas, cada passageiro ao desembarcar vem concluir a realização de um sonho. Uns chegam para rever parentes ou realizar negócios, outros para dedicarem-se aos estudos, muitos ainda simplesmente para conhecer encantos e novas terras. Os Estados Unidos descortinam-se agora diante de nós. Miau! Miau!